diretamente do Rio Xingu, em Altamira, Pará, e em nome do Comitê Técnico-Científico do Simpósio Amazônico de Etnobotânica, eu te convido para prestigiar os resumos selecionados em diferentes eixos temáticos do evento. Aproveite. Obrigada. Eu sou o Discordo Estudante do Amacés e hoje estou aqui para apresentar um projeto que tem o seguinte título: É possível ou impossível beber água na central de água? Vou apresentar propostas de reutilização e desenvolvimento de um filtro em impressora 3D. O orientador é o professor Ramon, de Teologia do SESI. Sabemos que a água potável hoje é um problema mundial, pois nem todos têm acesso a esse bem tão precioso. Sabendo disso, nosso projeto tem como objetivo usar água de ar-condicionado para uso doméstico e uso potável. Tudo isso dentro de um controle de qualidade que será desenvolvido dentro de uso de produtos naturais e alimentos filtrantes. Tudo isso com um protótipo de filtro de água em impressora 3D. O nosso problema é se realmente a água da central de ar é possível para fins mais úteis como uso doméstico e uso potável. E se isso for possível, será mesmo que o protótipo de filtro de impressora 3D é uma alternativa? Temos duas hipóteses. A primeira delas diz: a água da central de ar pode ser bebida pois não contém número significativo de micro-organismos patogênicos e de metais que causam dano ao organismo. E a segunda hipótese diz: a água da central de ar não pode ser bebida pois contém número significativo de micro-organismos patogênicos que causam danos ao organismo. Buscar novas fontes de água para beber e utilizar outras atividades domésticas pode ser uma excelente alternativa visando a atenuação do consumo das águas fluviais em uma perspectiva sustentável. Temos como objetivo geral verificar a possibilidade de ingestão da água no central de ar e a utilização deste produto para fins domésticos, além de incorporar produtos naturais para o possível tratamento da mesma e a construção de um protótipo de filtro de impressora 3D. Para alcançarmos esse objetivo geral, é necessário que alcancemos os 6 objetivos específicos que estão listados abaixo. Água no planeta, sabemos que 70% do nosso planeta é feito de água, porém apenas 2% de água potável. A fórmula química da água é a água da ISO. A escassez de água potável no planeta é um problema, por isso que estamos aqui com esse projeto. Os estados vegetais é feito da veja monetária. Quero você sair o elemento filtrante do nosso filtro. E a impressora 3D é onde desenvolvemos o nosso protótipo de filtro. A área de estudo é a minha casa, é a casa do professor Ramon, e a escola. Centrais de água, nós utilizamos centrais de água 9.000 e 12.000 BTUs para o desenvolvimento dos testes. A produção do extrato vegetal foi feita pelo professor Ramon. Análise físico-químico-bacteriológica e de metais serão realizadas ainda. A produção de um filtro em impressora 3D já foi feita no Senai, com o auxílio do instrutor Henrique. O método de abordagem será baseado com nossos resultados quantitativos e qualitativos que serão apresentados posteriormente. Esse é o cronograma 21.1. Esse é o nosso cronograma 21.2, onde serão realizado a finalização do projeto e a execução do objetivo 2 e 6. Esse é o nosso resultado quantitativo. Podemos perceber que uma central de 9.000 BTUs no primeiro dia gerou mais água do que no segundo dia. Esse é o nosso resultado quantitativo numa central de 12.000 BTUs, que gerou praticamente a mesma quantidade no primeiro e no segundo dia. Esse é o rendimento da veja monetária, que foi feito pelo professor Ramon, que de 100 gramas ele conseguiu extrair 21 miligramas. Esse é o nosso resultado qualitativo, que foi feito por mim no filtro 3D, que é uma representação de como seria o filtro 3D. Esse é o filtro 3D já desenvolvido em impressora 3D. Esse é o filtro caseiro, que foi feito para testes. Foi verificado que a sociedade de aço é uma excelente alternativa para recurso hídrico, que na maioria das vezes esse recurso é desperdiçado. O caroço de açaí pode ser considerado um excelente material filtrante de baixo custo e muito acessível. Esses são os resultados esperados do objetivo 2 e 6, que ainda serão realizados, como vimos, no cronograma 21.2 até dezembro de 2021.
Essas são as diferenças? Obrigado pela atenção, agora estou disponível para perguntas. Olá, eu sou Ramon Diego Cunha Araújo, eu sou doutorando em inovação farmacêutica pela Universidade Federal do Amapá, sou docente também da Escola SESI Amapá e eu tenho como coautor o Nicolas Mateus Paiva, que é estudante do ensino médio da Escola Visconde de Mauá. O título do nosso artigo é A chuva pode influenciar a composição de compostos fenólicos e potencial antioxidante de Dalbergia monetária, mais conhecida como Verônica, então nós vamos apresentar ele agora no Simpósio Amazônico de Etnobiologia. Sabemos que as plantas medicinais ela ainda exercem forte influência na vida das pessoas, porque mesmo com a grande variedade de medicamentos disponíveis em farmácias e drogarias, elas não são utilizadas de forma robusta. Sabemos que os metabólitos secundários são eles que são responsáveis, na maioria das vezes, por tratar essas doenças, né? Esses metabólitos secundários podem ser do tipo fenólicos, podem ser terpenos, terpenoides, óleos essenciais e assim por diante. Sabemos também que a sazonalidade ela pode influenciar a composição química e o potencial biológico das plantas e que a atividade de antioxidante também pode ser influenciada. Então, esse artigo aqui vai mostrar um melhor período de coleta, um período mais apropriado para a Dalbergia monetária. Então, como objetivo geral, nós propusemos avaliar a variação sazonal da composição química e atividade antioxidante de extratos hidroetanólicos brutos da casca do caule de Dalbergia monetária, tendo como principal variável a precipitação pluviométrica, que é a chuva, além de agregar valor antioxidante à espécie estudada e prever uma época de colheita sustentável. Para alcançar os objetivos gerais, nós traçamos quatro objetivos específicos, que foi quantificar os fenólicos e flavonoides por métodos espectrofotométricos, determinar o perfil cromatográfico por UHPLC e mensurar a atividade de antioxidante dos extratos de forma in vitro. Além disso, correlacionar a chuva com a composição das química das plantas e o seu potencial antioxidante. A Dalbergia, ela pertence à família das fabáceas, é conhecida como Verônica na Amazônia. A sua etnofarmacologia mostra-se como uma planta anti-inflamatória, anti-anemia, entre outras. Vários estudos já mostram a presença de flavonoides, de compostos fenólicos na casca do caule, inclusive esse trabalho. Geralmente eles são detectados por vários métodos, né? Uns que a gente escolheu aqui da literatura foi os testes ORAC e TEAC, né? Para comprovar esses nossos achados e embasar metodologicamente a planta. Bom, a coleta e identificação do material, ela foi coletada por 12 meses, né? Em períodos mensais, um a cada mês. E a sua identificação foi realizada no herbário do IEPA. Utilizamos vários reagentes e solventes, um dos principais foi o álcool 70, né, para poder produzir os extratos, e assim eles ficarem aptos para realizarmos os testes. Os métodos quantitativos, nós quantificamos os fenólicos totais por espectrofotometria, utilizando Foulance-Catô. Os flavonoides foi por cloreto de alumínio, né, utilizando aí absorvância de 760 e 420 nanômetros, respectivamente. Já os testes de atividade antioxidante, o primeiro foi o DPPH, que é um radical livre estável muito utilizado, né? Fizemos também em espectrofotômetro. O segundo teste foi o FRAP, que é o poder redutor do ferro, também utilizado em espectrofotômetro. Controle positivo, nós utilizamos o BHT, que é um antioxidante sintético, e o padrão comparativo foi o ácido ascórbico, né, para poder construir a curva de calibração. E o terceiro teste foi a redução do complexo fosfomolibdênio, que a gente avalia o poder redutor do molibdato, também feito em espectrofotômetro, e o padrão foi o ácido ascórbico. Para traçar o perfil cromatográfico, né, os fingerprints dos extratos, nós utilizamos cromatografia líquida de ultra eficiência de cada uma das coletas. E os dados pluviométricos foram recolhidos do IMET, que é o Instituto Nacional de Meteorologia, da Estação Automática de Macapá, né? E esses dados também foram coletados de forma mensal para as futuras comparações. Já os nossos resultados, nós podemos perceber que para os fenólicos totais, o mês que apresentou a menor composição química foi o mês de maio de 2018, apresentando aí 45,87 miligramas por grama. Em contrapartidas, o mês de setembro de 2018 com a sua maior taxa de composição química.
Esse R que você está vendo aí em cima do gráfico, ele ficou muito próximo de zero, né? Só que ele apresentou negatividade, ou seja, foi uma relação indireta com a chuva, certo? Já os flavonoides totais, nós observamos que o mês de junho teve o seu maior pico, né, de produção de flavonoides, com 58,56 mg por grama. E a partir do mês de outubro de 2018 a janeiro de 2019 foram as menores concentrações aí com média de 22,52 mg por grama. O R, nesse caso, a correlação de Pearson, né, que fizemos com a chuva, ela se mostrou positiva e 0,37. Então, mostrando que nesses resultados, a chuva ela influenciou positivamente a produção de flavonoides. Então, quanto mais chove, mais a planta produz flavonoides de acordo com os nossos resultados. Já para o DPPH, nós calculamos a CE50, que é a concentração efetiva de reduzir metade desses radicais livres. E mostrou que vários meses a planta produziu atividade máxima, né, como os meses de junho, agosto, dezembro e janeiro de 2019, e como menores meses foi outubro e março de 2018. A correlação ela foi negativa, só que porém muito fraca, muito próximo de zero, né? Então, se essa correlação ela for muito próxima de zero, nós entendemos que na correlação de Pearson ela pode ser inexistente. O FRAP, a planta, nós percebemos que ela produziu concentrações iguais ao longo do ano, com algumas variações, né, como os meses de maio e os meses de outubro de 2018, que obtiveram as maiores concentrações. Nesse caso, nós expressamos os resultados em densidade óptica, né, que foi a absorbância. E o R ali, a correlação de Pearson com a chuva, foi muito próximo de zero também. Ou seja, quase inexistente. Então a chuva não influenciou nessa técnica antioxidante. Já para o fósforo molibdênio, foi um dos melhores resultados, um dos mais robustos, que mostrou que a chuva ela influenciou negativamente essa atividade de antioxidante. Então, quanto menos chove, mais a planta expressa um potencial antioxidante. Como vocês podem ver, que o mês de novembro de 2018 apresentou a maior porcentagem de redução desse complexo. E R igual a menos 0,65, né? Já o perfil cromatográfico, nós não identificamos as moléculas ainda, mas nós conseguimos observar a presença de três picos majoritários, o pico 1, o pico 2 e o pico 3, por ultracromatografia. E como considerações finais do nosso trabalho, nós podemos perceber que os flavonoides apresentaram correlação positiva com a precipitação e o fósforo molibdênio correlação negativa. Três dos compostos majoritários foram detectados como compostos fenólicos e a análise espectrofotométrica foi bastante abrangente com essas técnicas. A correlação dos compostos analisados com atividade de antioxidantes foi de forma satisfatória, identificando alguns bem interessantes, outros nem tanto, e esse nosso trabalho mostra uma pesquisa bem ampla, né, empregando a influência ambiental e a sazonalidade das plantas medicinais. Essas foram algumas das referências utilizadas nesse trabalho, e no mais, muito obrigado. Do extrato hidroetanólico de pipa marginata. Pipa é o gênero mais abundante da família Piperaceae, comumente encontrado na América do Sul, em particular na região amazônica. Essas espécies de pipa apresentam grande diversidade de metabólitos e constituição química diversa, por isso tem sido alvo de diversas pesquisas. Com atividade biológica, de interesse para a indústria farmacêutica, para a indústria cosmética. Em particular, Piper marginato vem apresentando uma fitoquímica diferenciada das demais espécies, com bastante diversidade de metabólitos e apresentando
Olá a todos, me chamo Ângelo Antônio Barbosa de Moraes e irei apresentar o trabalho intitulado Rendimento e Composição Química do Óleo Essencial de Xilópia Marginata. Este trabalho também tem a autoria de Márcia Moraes Cascais, Celeste de Jesus Pereira Franco, Lidiane Diniz do Nascimento e Heloísa Helena de Aguiar Andrade. A família Nonácea é uma das famílias mais abrangentes na região amazônica. Possui inúmeras espécies produtoras de óleos essenciais com diversas propriedades biológicas que possuem vários interesses para diversos setores da indústria. Entre essas espécies se destaca a Xilópia marginata, que apesar de ser uma espécie bastante abrangente na região amazônica, não possui muitos estudos relativos à sua composição química e às suas propriedades biológicas, antioxidantes e físico-químicas. Então, o objetivo deste estudo foi avaliar a composição química dos óleos essenciais das folhas secas de 12 espécimes de Xilópia marginata, um coletado no mês de setembro, que corresponde ao período seco, e outro coletado no mês de maio, que corresponde ao período chuvoso. Todos os espécimes foram coletados no município de Magalhães Barata, na região do Salgado Paraense, na região nordeste do estado. Metodologia. O material foi coletado seguindo os procedimentos convencionais da botânica, em seguida foi direcionado ao Laboratório de Engenharia Química da UFPA, onde passou pelo procedimento de moagem, secagem e homogeneização. Após a secagem, determinou-se a umidade desse material. Em seguida, o material passou pelo processo de hidrodestilação para obtenção de seu óleo essencial e, a partir disso, da determinação da umidade, pôde-se calcular o rendimento em base livre de umidade. A análise química foi feita por cromatografia gasosa com a espectrometria de massas. Como resultado, nós temos que o óleo essencial do espécime coletado em setembro obteve maior rendimento, 0,27%, enquanto que o espécime coletado em maio obteve apenas 0,17%. A composição química dos óleos essenciais foi caracterizada pela classe dos sesquiterpenos oxigenados. No espécime coletado em maio, Murola 4-10-14 de 1-betaol foi o constituinte em maior teor, com concentração acima de 17%, seguido dos patulenol 7,20% e óxido de cariofileno, quase 6%. No mês de setembro, este constituinte majoritário do mês de maio formou uma mistura azeotrópica com alfa-acorenol. E apesar dessa formação dessa mistura, a concentração foi bem inferior à registrada no mês de maio, apenas 6,12%. Novamente, espatolenol foi o segundo constituinte majoritário e maior teor, com 5,54%, seguido do óxido de cariofileno, 3,50%. Nesta imagem, nós temos a estrutura do constituinte majoritário. Conclusões. O maior rendimento foi obtido para o espécime coletado no mês de setembro. A classe terpênica caracterizou o perfil químico do óleo essencial das espécies analisadas, dos espécimes analisados, com predominância dos sesquiterpenos oxigenados, principalmente o Murola 4-10-14 de 1-betaol, que apareceu nos 2 meses de estudo. Este estudo ele contribuiu para o conhecimento da composição química da flora aromática da região amazônica, fomentando estudos futuros que visam determinar as propriedades físico-químicas, biológicas e antioxidantes do óleo essencial de Xilópia marginata. Agradecimentos à Universidade Federal do Pará, ao Museu Paraense Emílio Goeldi e ao CNPq. A todos, me chamo Ângelo Antônio Barbosa de Moraes e irei apresentar o trabalho intitulado Estudo relativo à composição química do óleo essencial de Walter Escandes. Este trabalho possui coautoria de Márcio Moraes Cascais, Rafael Oliveira Pinheiro, Lidiane Diniz do Nascimento e Heloísa Helena de Aguiar Andrade. As plantas aromáticas da região amazônica possuem muitas propriedades biológicas, farmacológicas, de amplo interesse científico e industrial. Os óleos essenciais da Amazônia são alternativas viáveis para o desenvolvimento
socioeconômico da região, pois são fontes de matéria-prima que servem de insumo para vários setores da indústria. Entre as famílias produtoras de óleo essencial, destaca-se a família Nonácea, que é uma das mais representativas na região. Entre as espécies produtoras de óleo essencial, nós temos a Gualtieri scandens, que está sendo representada por esta imagem, onde temos os frutos da espécie e as suas folhas. O objetivo deste trabalho foi analisar a composição química dos óleos essenciais das folhas secas em Gualtieri scandens, obtido por duas metodologias, hidrodestilação e destilação por arraste a vapor. A coleta do material botânico ocorreu no município de Magalhães Barata, na região nordeste do estado do Pará, seguindo os procedimentos convencionais da botânica. O processamento do material botânico foi feito no Laboratório de Engenharia Química da UFPA, as seguintes etapas: moagem, homogeneização e secagem do material botânico. Em seguida, esse material passou pelos processos de hidrodestilação e arraste a vapor para a obtenção do seu óleo essencial. A análise química foi feita por cromatografia gasosa acoplada à espectrometria de massas. Como resultado, nós temos que o perfil químico da espécie foi caracterizado pela presença de biciclos de amacreno, transcariofileno, espatulenol, beta-pineno, delta-elemeno e alfa-copaeno. O teor do constituinte majoritário não variou de uma metodologia para outra, tão significativamente, sendo uma diferença inferior a 1%, enquanto que o teor dos outros houve uma diferença mais significativa, principalmente no beta-pineno, onde a diferença de uma metodologia para outra foi mais que o dobro da hidrodestilação. O resultado, o teor deste constituinte foi mais que o dobro do obtido na destilação por arraste a vapor. Como conclusão, nós temos que a classe terpênica caracterizou o perfil químico do óleo essencial da espécie estudada e os resultados apontam que não houve uma alteração significativa no teor do constituinte majoritário de uma metodologia para outra. Em relação aos outros constituintes, essa diferença, essa variação entre uma metodologia e outra foi um pouco mais acentuada. O presente trabalho contribuiu para o conhecimento da composição química do óleo essencial das espécies de Anonácea presente na região amazônica, visando suas possíveis determinações de propriedades físico-químicas, biológicas, farmacológicas de amplo interesse, tanto no meio científico, acadêmico, quanto no meio industrial. Nossos agradecimentos à Universidade Federal do Pará, ao Museu Paraense Emílio Guelde, ao CNPq pela bolsa concedida e muito obrigado a todos pela atenção. Boa tarde, sou Anita Iris Garcia Mendoza e vou apresentar o meu trabalho, o Simpósio Amazônico de Etnobotânica. Meu trabalho se intitula Fungos Medicinais do Alto Solimões Amazonas Brasil. Autores, Anita Garcia, Renato Lima. Introdução. A ocorrência dos fungos do Filobacidium micota é encontrado com maior frequência na floresta, condições que garantem as suas necessidades fisiológicas, agindo como decompositores da matéria orgânica. Então, a partir disso, verifica-se a importância dessas espécies na ecologia e a importância também na economia, no ramo medicinal, alimentício e farmacêutico. Assim, o objetivo do meu trabalho foi realizar um levantamento de Basidiomycetes, permitindo sistematizar informações da diversidade de fungos encontrados na Reserva Natural de Palmari, no município de Atalaia do Norte. Procedimentos metodológicos, local do estudo. Então, na figura 1, temos a imagem representativa da reserva, uma página online que a mesma disponibiliza. No entanto, os tipos de pesquisas utilizados na elaboração do trabalho foram pesquisa bibliográfica, pesquisa descritiva, pesquisa documental, pesquisa de campo, com abordagem qual e quantitativa. Inventário das espécies de fungos na Reserva Natural de Palmari. Para isso, foram procurados os macrofungos em trilhas, em transectos, e essa procura aconteceu durante o dia, 4 horas por dia. Quanto à identificação, foram utilizados guias de macrofungos e as plataformas de banco de dados. Index Fungorum, que justamente
faz a verificação dos nomes científicos do reino Fungi, e uma plataforma muito utilizada também, que é o Tree of Life Project. Assim, na Reserva Natural de Palmari, foram encontradas as seguintes espécies. Ama auricularia, Pleurotus striatus, Micena, Micena vulgaris, Clavulina, Marasmius, Ganoderma e Amauroderma. Então, essas espécies verificaram que apresentam justamente importância medicinal, comestível e também espécies micorrícicos e saprófitas. Assim, a espécie auricula é uma espécie comestível, então no Oriente é amplamente utilizado na medicina popular como anti-inflamatório, analgésico e antitumoral. A espécie Pleurotus striatus é uma outra espécie comestível que atua como antitumoral, relaxante muscular e reduz os teores do colesterol. Além disso, na reserva foram encontradas as seguintes espécies: Micena pura, Micena vulgaris, Clavulina rugosa e Marasmus, que são consideradas saprófitas. Ganoderma orbiforme e Amauroderms, que são denominadas micorrices. Então, graças a todas essas propriedades que essas espécies apresentam, é justamente que elas vêm sendo mais estudadas. Assim, na Reserva Natural de Palmari, verifica-se justamente a importância dessas espécies por apresentar diversas potencialidades, como, por exemplo, o consumo de suas frutificações, pela produção de metabólitos, pela decomposição de matéria orgânica pelo valor biotecnológico. Então, é de grande importância que sejam feitos trabalhos de pesquisa justamente para poder verificar a diversidade, taxonomia e estudos biotecnológicos para compreender melhor a classificação e importância dos macrofungos, uma vez que na Amazônia brasileira, pesquisas ainda são muito pequenas quando comparadas à biodiversidade existente no bioma. Agradecimentos ao UFAM, ao Programa de Pós-Graduação em Ciências Ambientais, a FAPEAM pela Bolsa de Estudos, a Reserva Natural de Palmari e ao Simpósio Amazônico de Etnobotânica. Obrigada. Olá, sou Janaína Pinheiro Gonçalves, discente do Programa de Pós-Graduação em Biodiversidade e Biotecnologia da Rede Bionorte. E este estudo, ele compõe um recorte, né? Ele é um recorte da minha tese de doutorado. Então, nós vamos falar um pouco sobre o uso de plantas medicinais para o tratamento de doenças associadas ao sistema nervoso em uma comunidade quilombola de Abaetetuba, Pará. Bem, as plantas medicinais, elas têm sido um recurso terapêutico bastante utilizado pelas comunidades tradicionais para tratar diversas enfermidades, bem como as doenças que se relacionam ao sistema nervoso, como a ansiedade ou a depressão. E há diversos estudos que comprovam a atuação desses fitoterápicos no humor, pensamento, comportamento e sensações, o que acaba aumentando a qualidade de vida dos enfermos. Portanto, este estudo ele objetivou conhecer as plantas medicinais que são utilizadas para o tratamento de enfermidades que se relacionam ao sistema nervoso na comunidade quilombola Ramal do Bacuri, em Abaetetuba. Bom, a coleta de dados ela ocorreu na comunidade Ramal do Bacuri, que é uma comunidade que diz que a cerca de 25 quilômetros da sede municipal de Abaetetuba. E essa coleta ela ocorreu no período de dezembro de 2019 a abril de 2021. Do total de 43 unidades familiares entrevistadas, 20 delas relataram fazer uso de pelo menos uma espécie para tratar alguma afecção do sistema nervoso. Esses dados eles foram coletados por meio de entrevistas semi-estruturadas, com a utilização de um formulário, e a unidade familiar foi considerada como o informante da pesquisa, né? Sendo designado um membro da família para o contato inicial, porém, se outras pessoas tivessem alguma consideração a ser feita, essas informações também eram anotadas. Bom, os resultados mostraram que esses informantes, eles costumam utilizar espécies medicinais para tratar algumas afecções do sistema nervoso, principalmente ansiedade, depressão, insônia, o nervosismo e tremores.
E as espécies mais citadas foram a erva cidreira, com cerca de 20 citações, seguido do maracujá, o capim-marinho, o jambu e o pecão. A principal forma de utilização dessas plantas foi o chá, com 20 citações, né? E as folhas foram as partes mais utilizadas. Bom, a utilização dessas plantas medicinais na comunidade Ramal do Bacuri, ela pode funcionar como uma alternativa para a manutenção da saúde e da qualidade de vida da população, já que a comunidade ela não possui posto de saúde próximo e o centro, né, da cidade fica um pouco distante para que eles busquem como primeira alternativa de saúde o médico, né? Então eles acabam utilizando as plantas medicinais, que vão auxiliar no tratamento de doenças mentais e também físicas. E assim os saberes tradicionais, eles vão sendo transmitidos de geração em geração. O levantamento dessas informações, né, que dessas espécies que são utilizadas para os distúrbios que afetam o sistema nervoso, eles também são capazes de auxiliar estudos futuros que possam garantir o uso eficaz e seguro das plantas medicinais e permitir a descoberta de novos princípios ativos por meio de pesquisas fitoquímicas. Obrigado. Estamos aqui participando do Simpósio Amazônico de Etnobotânica, Ciências e Saberes Etnobotânicos para o Desenvolvimento Regional. E vou apresentar para vocês um trabalho feito em colaboração com o Yuri Nascimento e a Wegliane Campelo, cujo título é Conhecimento Etnobotânico de Alunos de Duas Escolas Públicas do Estado do Amapá. Então, vamos tentar aqui ser bem sucintos. Inicialmente, nós temos aqui a descrição do termo, o conceito etnobotânica, que é do que trata o trabalho também. Então, a etnobotânica ela vai compreender o ramo científico que vai estudar, vai se ocupar de entender as relações que se desenvolvem entre o ser humano e o mundo vegetal. Então, esse termo ele é bastante antigo, mas a atual abordagem, ela vai muito além do que foi pressuposto inicialmente. Hoje ela busca entender qualquer relação da sociedade com o mundo vegetal, não aquelas como antes que eram só relacionadas a tribos e a forma como essas tribos lidavam com esses vegetais. Nós consideramos que a etnobotânica ela tem como grande objeto o ser humano e a interação desse ser humano com as diferentes funcionalidades das plantas. Então, cada cultura vai lidar com as plantas de uma forma, vai utilizar de uma forma, vai ter um conhecimento muito rico nesse sentido. Então, esse conhecimento etnobotânico, ele foi sendo construído aos poucos e na né, nossa sociedade o homem precisou ir em busca de maneiras de utilizar as plantas de forma a suprir as suas necessidades. Então, o nosso trabalho ele foi feito em duas escolas do estado do Amapá, uma escola urbana e uma escola rural. A escola rural pertence à comunidade de Igarapé do Lago, município de Santana, distante cerca de 85 km de Macapá, e a escola urbana é localizada no Parque dos Buritis, na zona norte do município de Macapá. Então, na nossa pesquisa, nós abrangemos um total de 67 estudantes. Desses 67 estudantes, ocorreu uma avaliação sobre os saberes que esses estudantes possuíam a respeito de plantas medicinais. Para isso, foi-se necessário utilizar um questionário, e esse questionário ele continha perguntas abertas e fechadas, para que nós pudéssemos extrair desses estudantes algumas informações acerca do tema. Quando nós analisamos, verificamos que 80,6% dos estudantes citaram como principal fonte de conhecimento etnobotânico, de conhecimento sobre plantas medicinais, a tradição familiar. Então, foi bem expressiva a quantidade de alunos que começaram a citar. As famílias etnobotânicas mais citadas, as famílias botânicas mais citadas foram as famílias Lamiáceas, Asteraceae e Fabaceae. E o preparo mais utilizado pelos estudantes, de acordo com as citações, foi o chá. Então, o chá era a forma mais frequente de fazer o preparo. Então,
Quando nós comparamos também a média de citações por aluno na capital e na zona rural, nós percebemos que havia ali uma diferença entre os alunos da zona urbana e da zona rural, no qual os da zona rural eles citavam em média 5,71 a mais do que a média de citações da escola urbana. Então, com isso, nós destacamos que a tradicionalidade e o contexto social eles vão ser bem importantes para que os conhecimentos sobre plantas medicinais sejam repassados. Então, em locais que, por vezes, são mais distantes dos centros urbanos, como tem mais esse contexto social de utilização, de necessidade de utilizar, os alunos acabam conhecendo um pouquinho mais. Nós vimos também que em outras pesquisas etnobotânicas realizadas também se descreveu uma maior fonte de conhecimento vinda da tradição familiar em trabalho realizado por Dias 2017 no estado do Amapá. E Costa 2013 e Moresco também realizaram um estudo aqui no estado do Amapá e obtiveram também as mesmas famílias como as mais representativas plantas medicinais utilizadas no estudo. Então, a família Lamiácea, Asteraceae e Afabácea foram as mais frequentes. O Araújo Lemos, 2015, destacaram também em um levantamento etnobotânico realizado no Piauí que a forma mais comum do preparo também era o chá. Então, esses fatos corroboram aqui o que os nossos resultados também mostraram. E aqui algumas das nossas referências e espero que vocês tenham conseguido compreender. Cordial saludo al comité organizador del Simposio Amazónico de Etnobotánica. La presente ponencia la hemos titulado Plantas del conocimiento médico tradicional especializado de bosque seco tropical en el suroriente del Tambo, Cauca, Colombia, a cargo de Olga Lucía Sanabria Diago y quien les habla Jordi Guerlay por Indara Mucayo. La etnobotánica nos permite ver esas interrelaciones que se establecen entre los pueblos y las plantas, pero también valorar estas dinámicas que nos han permitido ver cuáles son esos conocimientos que han atendido múltiples problemas socioeconómicos, de salud y ambientales, con base en una diversidad de 40.000 a 50.000 especies de plantas de uso medicinal a nivel mundial y de las cuales Colombia alberga 2.768. Así, la pregunta de investigación que nos hemos planteado es cuál es esta diversidad de bosque seco tropical usada y manejada por los especialistas de la medicina tradicional del suroriente del Tambo Cauca. Y como objetivo tenemos documentar la diversidad de plantas medicinales de bosque seco tropical asociadas a los conocimientos médicos tradicionales especializados de la vereda Ciprés Pueblo Nuevo, Cabuyal, Quilcacé y Mosquera. Las áreas de estudio están constituidas por la vereda Quilcacé, Mosquera, Cabuyal y Pueblo Nuevo, que a su vez están rodeadas por dos cuencas hidrográficas principales como es el río Timbío y el río Quilcacé. Esta es una zona que tiene unas altitudes que van desde los 896 a los 1033 metros sobre el nivel del mar, correspondiente a bosque seco tropical. La metodología utilizada fue una fase exploratoria, un trabajo en campo, una sistematización y análisis de la información etnobotánica, obteniendo como resultado 50 familias diferentes agrupadas en 94 géneros y 101 especies de plantas medicinales. Así, también se obtuvo que cada uno de los especialistas maneja una diversidad específica, como la yerbatera, 27 especies, las parteras 65 y 74 respectivamente, el sobandero 78 especies y la médica tradicional 97 especies. Eso esquematizándose en este dendrograma donde hay una similitud baja debido a que hay una diferencia entre el conocimiento especializado. El 55% de estas plantas proceden del neotrópico y a nivel local el 32% son espontáneas y el 18% arbences de huerto, de las cuales el 56% a escala global están en estado de preocupación menor y a escala local el 30% son temporales. Esto se asocia con los patrones de distribución que pueden ser aleatorios o aglomerados debido a estas formas de manejo que pueden ser toleradas o fomentadas como también individual asociada o población asociada. Y esto se debe a que hay ciclos de floración máxima en los periodos de lluvias y también de sequías condicionados por la luz, por la humedad y la reproducción que son en el 77% por semillas. Se asociaron 28 categorías de uso, 249 enfermedades diferentes que a su vez agrupadas en 38 aparatos y sistemas del cuerpo humano. El índice de versatilidad farmacológica nos permitió
analizar que siete de estas especies del total de la diversidad son muy efectivas, 21 especies son altamente efectivas, 31 media y 34 altas. Las formas de preparación, el 30% son cocinadas y las formas de administración, en un 31% son en baños. El índice de importancia cultural o significancia cultural nos están mostrando los factores anteriormente mencionados, obteniendo que Spermacosa capitata y Bifactobalbis son una de las plantas con mayor importancia cultural. La red especializada del conocimiento tradicional, que está constituida por partera, médicas tradicionales, sobanderos y yerbateras, constituyen este conocimiento que a su vez conservan un bosque seco tropical que está asociado al manejo de estas plantas de uso medicinal. Podemos concluir que estas especies de plantas medicinales son usadas por especialistas de la medicina tradicional y las agrupan para 38 aparatos y sistemas del cuerpo humano donde atienden múltiples enfermedades. Esta diversidad de bosque seco tropical está directamente relacionada con esas prácticas de conservación de cada uno de ellos, y eso determina la especialidad, las formas de manejo, los tipos de manejo, y que resguarda un 55% de estas plantas de procedencia neotropical. Una versatilidad farmacológica que está determinada por las mismas prácticas y la identificación y diagnóstico de las enfermedades. Agradecimientos a la doctora Olga Lucía Sanabria Diago, a la Universidad del Cauca, al Herbario CAUP, al Comité Organizador del Simposio Amazónico de Etnobotánica y a la Junta Comunal Saman del Tambo Cauca. Y a ustedes por su atención. Thank you.